que não tem situações diversas. Vamos prestar muita atenção, porque os detalhes definem o conhecimento que a gente vai adquirir. Vamos supor que eu vou colocar aqui o número 4, essa célula, e o número 7 na célula vizinha. Eu vou utilizar o comando se para definir algo que possa ser verdadeiro ou falso. E também o comando i para tal. Então, igual i. Abre parênteses. Por exemplo, se a célula F6 for igual a 4, ponto e vírgula, e a célula G6 for igual a 7, eu fecho parênteses e dou meu enter. Ele diz que foi verdadeiro o Excel. Então, o que seria isso? Vamos analisar com bastante calma. O comando i significa que as condições que foram postas, elas devem ser satisfeitas simultaneamente. Ou seja, as duas condições, ao mesmo tempo, devem estar corretas. Se uma delas estiver incorreta, ou se as duas estiverem incorretas, a mensagem será igual a falso. Então vamos ver. Aqui, na célula I6, em que se encontra com o Artemis, I, abre parênteses, F6 igual a 4. O F6 é esse daqui. F6 realmente é igual a 4. Ponto e vírgula, G6 foi igual a 7. O G6 é igual a 7. Então, os dois ao mesmo tempo são verdadeiros. Vamos fazer o seguinte. Vamos levar esse comando aqui para baixo, certo? Para fazermos manipulações. Bem, eu copiei tal qual estava na linha de cima, copiei na linha de baixo. Agora vamos mudar aqui para o número 3. Olha bem, 3. Quando eu mudei para 3, aqui ficou falso. Por quê? Porque eu disse que I, F7 igual a 4, F7 é 3. Né? Então já tem uma condição incorreta. Basta que apenas uma seja incorreta para que ele dê falso. E aqui, G7 igual a 7. Realmente o G7 igual a 7. Vamos fazer a mesma coisa. Vamos copiar o de cima aqui embaixo. Né? Aí vamos agora alterar esse daqui. Vamos dizer que aqui seja 8. Isso aqui seja 8. Né? 8. Ele deu falso. Vamos analisar. O I. F8 igual a 4. O F8 é 4. É essa célula. E G8 igual a 7. O G8 é igual a 8. Então ele disse falso. Novamente vamos pegar aqui em cima a primeira, copiar aqui embaixo e vamos agora modificar os dois. Vamos supor que aqui seja 67 e aqui seja 109. Ficou falso, por quê? Porque o F9 é igual a 4, na verdade o F9 é igual a 67 e aqui diz que o G9 é igual a 7, na verdade o G9 é igual a 109. Perfeito? Bem, a partir daqui a gente pode fazer utilizar o comando se. O se, a função se. Por exemplo, a função se, ela tem três parâmetros. A gente coloca a condição do primeiro parâmetro. Se essa condição for satisfeita, vamos supor, o segundo parâmetro, como eu vou chamar, seria o que seria colocado como resposta. Se a primeira condição estiver errada, o que seria colocado como resposta seria o terceiro parâmetro. Né? Então, por exemplo, a função se, né? Igual se. Vamos utilizar o comando i. I, vamos supor essa célula aqui foi igual a 4, ponto e vírgula. Esta célula aqui foi igual a 7, ponto e vírgula. Ponto e vírgula não, igual a 7, agora ponto e vírgula. Eu vou dizer que ok, suponho. Eu disse que foi ok, alguma condição que eu tenho. Caso contrário, eu posso dizer não ok. Vamos ver aqui a resposta do Excel. Enter. Faltando aqui um fechamento aqui que eu esqueci.
Fechar. Aqui. Agora dissolver. Por quê? Porque exatamente, ó, ao mesmo tempo, se o i, o F6 é igual a 4, que é esse, o FG6 é igual a 7, que é este aqui, os dois aumentam seus satisfeitos, então essa condição aqui foi verdadeira. Quando é verdadeira, vai para essa aqui, ok. Né? Agora vamos ver o seguinte: vamos fazer a mesma questão. Supor, o comando é função C, vamos copiar aqui embaixo e aproveitar. Né? Bem, olha bem aqui. F7, na verdade é F6, vamos botar aqui F6. F6 igual a 5, por exemplo, né? E o G6 igual a 7, né? Olha, ele disse não, ok. Por quê? Porque o F6 na verdade é igual a 4, embora que o G6 seja igual a 7. Como um dos dois está incorreto, a condição retoma a terceira posição, porque isso aqui está incorreto, então ele vai para a terceira, né? Caso essa primeira condição estivesse correta, que é essa opção aqui, como os dois estão corretos aqui, ele vai para essa segunda, que dá o ok. Portanto, era isso que queríamos passar hoje para vocês. Grato!